Tu sabes, meu Jesus, que se eu amo a vida eterna, eu já estou consolado e não há mais pelo que suplicar. Por mim, a não ser pelos meus e que devo lutar e insistir por aqueles que ainda não se converteram para que não se percam no caminho. Paraíso.